praças, calçadas, viadutos transformados em lares. A vida dos moradores de rua de Porto Alegre. A sobrevivência cotidiana. Tendo saúde, eu sou rico. Tem muita gente com riqueza e não tem saúde. Eu me sinto rico. A ajuda que recebem. E o que dizem os pesquisadores sociais? No TVE Repórter, domingo, 10 da noite.